CBF cede e Caio Jorge disputa os dois jogos pela Libertadores contra o Grêmio. Essas e outras você acompanha aqui no meu canal, porque aqui se fala de Santos. Fala galera fantástica, uma ótima tarde a todos vocês de segunda-feira, ótima noite, boa madrugada, dependendo do horário que você estiver assistindo esse vídeo. Eu sou Vanderlei Correa, sou jornalista, sou torcedor do Santos Futebol Clube, estou aqui para falar de Santos, porque aqui nesse canal aqui se fala de Santos. Tudo bem com vocês? Vamos lá, gente! Semana começando, semana decisiva para o Santos, dentro e fora dos gramados, é verdade. Dentro de campo, o Santos tem um jogo contra o Grêmio, o jogo de ida da fase quartas e final da Libertadores da América, e um jogo dificílimo, né? E fora de campo tem eleições. No sábado teremos eleições do Santos Futebol Clube no dia 12. Portanto, seis candidatos na corrida eleitoral aí para ver quem que vai ser o próximo presidente do Santos no triênio aí de 2001 até 2023. Torcer para que o eleitor faça uma boa escolha. Para ajudar nisso aí, eu estou entrevistando os candidatos, né? Já entrevistei três, hoje vou entrevistar mais um. Às 18 horas tem entrevista com o Miltinho Teixeira. Na minha live tradicional das 18 horas, Miltinho Teixeira será entrevistado aqui no canal Aqui Se Fala de Santos. Vamos bater um papo, conhecer as propostas deles aí para o Santos Futebol Clube. Abraço aqui para o Akas Feller e para todos os assessores aí. Estou aguardando ainda o Fernando Silva e o Rodrigo Marino, né, confirmarem aí a participação. É uma semana cheia de eventos, cheia de debates, e o torcedor do Santos não pode reclamar, porque está tendo muita exposição. Todos os veículos estão cobrindo, estão canais que são independentes aí fazendo entrevistas, tem debate, amanhã tem um debate da TV Santa Cecília, muito importante, tem que conhecer as propostas. O Santos não pode errar na escolha do próximo presidente. Então é muito importante que você fique atento às propostas, ao que está acontecendo no entorno, passado dessas pessoas, o que eles fizeram, se já fizeram alguma coisa, se nunca fizeram nada, se é só garganta. Então fiquem atentos a isso e escolham o melhor candidato, tá bom? Estamos apresentando aqui lá no meu canal, se você entrar, tem a foto dos candidatos lá. Liga lá que você vê os vídeos anteriores, tem entrevista com três ali já, pelo menos. Hoje vamos fazer a quarta entrevista, que é com o Miltinho Teixeira, e eu espero fazer também com o Rodrigo Marino e também com o Fernando Silva até o final dessa semana. Bom, gente, vamos lá. O Santos vai virar o ano sem vencer um clássico, né? Vai virar um ano sem vencer um clássico. Tudo bem que os próximos dois clássicos contra o São Paulo e contra o Corinthians serão no ano que vem, referente a esse campeonato, mas o certo é que 2020 o Santos não ganhou nenhum clássico, empatou 3 e perdeu 4. Perdeu 4 clássicos, sempre na bobeira, né? As derrotas dos clássicos são uns negócios assim que eu vou te contar. E os empates também, né? O empate contra o Corinthians no Campeonato Brasileiro foi uma bobeira danada. Depois o empate contra o Palmeiras e contra o São Paulo, né? Cedemos aí 2 pontos preciosíssimos, né? Só nesses 2, 3 empates aí já foi demais, né? E vamos lá, vamos agora focar na... Agora é foco na Libertadores, né? Porque depois de amanhã nós vamos ter Libertadores da América e o Santos vai jogar contra o Grêmio. E uma notícia boa disso tudo é que o presidente Orlando Rolo conversou com o Rogério Caboclo, presidente da CBF, e conseguiu a liberação do Caio Jorge de um treinamento da seleção sub-20 na Granja Comari, uma preparação. A gente ia perder o atacante por 2 jogos decisivos contra o Grêmio na Libertadores da América, né? Mas ainda vamos perder no Campeonato Brasileiro, no jogo contra o Flamengo no domingo. Ou seja, então vai uma ajuda assim até a página 2. Porque e se nessa dele voltar para a seleção ele se machucar? E aí? Então, assim, eu entendo essas coisas, viu, cara? A CBF quer fazer uma coisa, faz bem feito. Libera o cara. Ó, depois do jogo contra o Grêmio, ele volta. E pronto, cara. Aí sim. Mas tudo bem, vai. Melhor do que nada, né? Melhor do que nada. Vamos ter o Caio Jorge aí, que é titular absoluto no Santos hoje. Aliás, o primeiro gol do Santos no clássico contra o Palmeiras. Uma bela jogada do Marinho. Tocou o Caio Jorge, saiu correndo do meio campo. Recebeu a bola e tocou pro Pituca dar um tapinha e fazer 1-0, né? Na equipe do Palmeiras. E muitas reclamações ainda, principalmente por parte da torcida, né? Aquele segundo gol que foi ilegal, foi falta no Lucas Veríssimo, na origem do escanteio ali, né? E depois o Santos acabou tomando o segundo gol do Palmeiras. É assim, contra o Santos, o VAR é uma pinça, cara. É uma pinça assim, ó. Eles pegam um fiozinho de cabelo e eles acham tudo. Contra o Santos, eles acham tudo. Mas quando é a favor do Santos, é uma dificuldade, eu não sei. Mas contra o Santos, eles acham tudo. Impressionante isso aí. Mas enfim. Fazer o quê, né? Já foi,
A Inês é morta, empatou, mais um clássico na Vila Belmiro. E esse ano não vai mais ganhar clássico, porque não tem mais clássico. Agora só em janeiro, vamos ter dois clássicos aí contra o São Paulo, contra o Corinthians e contra o São Paulo no final. Aliás, o São Paulo bem encaminhado aí para a conquista desse título brasileiro, né? Bobearam aí, ficaram brincando de campeonato brasileiro. O São Paulo foi lá quietinho, tinha três jogos a menos, já abriu aí 7 pontos, cara. Já abriu 7 pontos, sei não, hein? Sei não, acho difícil. Acho muito. São Paulo não perde jogo? São Paulo não perde. Impressionante. Não perde. É isso. Vontade. Que o time é mais ou menos, né? E vontade. É vontade e correr atrás. Ter vontade de ganhar os jogos. Joga mal, ganha. Joga bem, ganha. Joga muito mal, empata. Não perde. Faz 15 rodadas que não perde, né? E o Santos perdeu. Só que perdeu de ponto em casa. É um negócio fora de série. É impressionante. A Vila Belmiro não está sendo o ponto forte do Santos. Torcer para que na Libertadores da América a Vila Belmiro seja um ponto forte, que o Santos mantenha essa regularidade de ganhar os jogos fora de casa pela Libertadores da América e ganhar em casa também. Porque aí a gente está na semifinal, se isso acontecer, né? Aí a gente está na semifinal. Torcer aí para um grande jogo. O que anima desse clássico aí, o fato de ter empatado contra o Palmeiras, que é um clássico, mas o Palmeiras todo remendado, é que o time jogou bem. O time jogou bem. Se tem uma coisa que o torcedor não pode reclamar, é de falta de vontade do time. Às vezes erra tecnicamente, um lance ou outro aí, e acaba acendendo derrotas, ou enfim, empates, essa coisa e tal. Mas que o time joga com muita vontade, joga. Mesmo com todos os problemas que estão acontecendo extra-campo aí, o time joga com muita vontade. O técnico Cuca defendeu, foi até enfático, que o Santos tem que vender logo o Lucas Veríssimo, tem que vender, mas Cuca... O Jorge Jesus está reclamando. Mas por que que os caras não pagam à vista? Caramba, paga à vista. Se o Santos quer vender o cara para pagar a conta, então vai lá e conversa com o Benfica, você também, Cuca. E o Jorge Jesus paga à vista e pronto, resolve o problema. É simples, gente. Paga à vista. Os 6 milhões, os 7 milhões de euros aí, que o jogador tá liberado, caramba. Ponto. Agora querem parcelar, fazer um rolo do caramba. Então, assim, eu não vou ficar batendo nessa tecla mais, não. Pra mim, acho que a negociação tá aí e o conselho fiscal... E o cara não tem que ficar com a cabeça viradinha. Porque, assim, eu falo de novo, se o time quisesse mesmo, se o time quisesse, tivesse pressa, pagava à vista. Tem dinheiro, pô. Caramba. É impressionante. Ou paga metade, ou paga 70% à vista, o restante paga parcelado no ano que vem. Pronto. É simples. Mas não, é, tem que ser o Santos ceder. É só o Santos que tem que ceder. Não, concordo com isso não. Não concordo. E o Lucas Veríssimo foi muito bem no jogo. Tudo bem que a bola bateu na mão dele lá e tal, mas ele estava jogando com muita personalidade, inclusive. Né, isso aí também ninguém pode reclamar que ele vem jogando muito. Agora, quer ser vendido? Agora tem que ter uma proposta que vale a pena pro clube, pô. Vender um cara por um valor e vai perder metade do preço só em empréstimo e não sei o que e tal? Porra, que vantagem que a gente leva nisso aí? Porque quer queira ou não, teve investimento em cima do atleta, o atleta ficou contundido durante muito tempo, o Santos investiu. E ponto, e o cara tem que pensar nisso aí também. Agora não adianta ficar todo mundo pressionando. Você não vira, em janeiro vai ter outras propostas pra ele. É isso, simples, se vier uma proposta à vista, leva. Ué, é, sei lá. Miltinho Teixeira, hoje às 18 horas na live aqui no canal Aqui Se Fala de Santos. Eu quero agradecer aqui mais uma vez o meu amigo Luciano Fatioli, que ontem eu participei mais uma vez do programa Domingo Esportivo. Olha a hora! Lá na TV Santa Cecília, com a participação especial do Edu. Só ele, meu amigo. Só o Edu, né? Vamos costurar aí pra tentar fazer uma entrevistinha com o Edu pra colocar aqui no canal. Grande Edu, hein? Meu Deus do céu, que jogou aquele cara, ponta esquerda, meu Deus do céu, jogava demais, quando se fala aí, com aquele sorriso dele, fantástico. Então estou tentando aí fazer uma entrevista com o Edu para trazer aqui no canal Aqui Se Fala de Santos, para brilhantar, né, mexer aí com a memória e com os brilhos dos santistas, porque esses caras sim jogavam e jogavam muito. Ele é uma simpatia de pessoa. Quem não assistiu o programa, eu vou reprisar daqui a pouco os trechos das minhas participações.
E foi muito legal, cara. Vou colocar aqui depois também, vou subir um vídeo com isso aí, as participações lá, junto com o Edu e também com o Luciano Fatioli. Maravilhoso, né? Abraço a todos aí da TV Santa Cecília, abraço ao Fatioli mais uma vez, e abraço a todos que acompanham aí o meu canal. Deixa eu mandar um abraço também pro Lúcio, lá de Zurique, na Suíça, que daqui a pouco tá numa parceria conosco aqui. Abraço pra galera aí dos Todos os Santos, pra Isabel, pro Alex Frutuoso, pro HB, pro Gabriel Penedo, enfim, para todos os outros aí, integrantes do Todos os Santos. Nesse final de semana eu não consegui participar, não tive tempo, mas no próximo agora, que será contra o Flamengo, no domingo com certeza eu estarei lá a marcar minha participação também em Todos os Santos, pra gente falar de Santos, que é o que interessa. 18 horas, encontro marcado, Milton Teixeira, entrevista para falar das propostas dele aí para a presidência do Santos, caso ele ganhe, e tô tentando fechar com os demais Fernando Silva e também com o Rodrigo Marinho pra gente bater um papo essa semana ainda, que aí sim a gente fecha todos os presidentes, vocês vão conhecer e poder escolher, fazer a melhor escolha pro Santos Futebol Clube. Tá na sua mão, eleitor, você não pode errar, hein? Forte abraço pra vocês, pra cima dele, Santos, tchau, tchau.